O objetivo de fazer esse dia de campo, a gente faz para que os produtores, os nossos cooperados, venham até aqui e troquem informação conosco, com as nossas empresas parceiras, que estão aqui demonstrando os seus materiais, seus híbridos de milho. A cooperativa Coamo realizou no último sábado um dia de campo com híbridos de milho, plantas mais resistentes para cada tipo de solo e de alta produtividade. Essa troca de informação aqui que ele recebe e o visual que ele vê do material aqui é só uma das ferramentas que ele tem para tomar a decisão sobre qual híbrido ele vai plantar na lavoura dele. Ele tem que analisar qual a situação do solo dele, o nível de fertilidade, né, que mais, entender qual o material que mais se encaixa na realidade dele. E para isso ele vai usar esse visual aqui, as produtividades médias obtidas nas áreas da região, nas próprias áreas deles, né? E nesse conjunto ele vai identificar qual o melhor híbrido para ser plantado na área dele. O evento foi realizado numa área de 5 hectares, numa propriedade arrendada pela família Stragliotto, na fazenda Água Bonita. É um dia especial porque você vem conhecer materiais, vem conhecer os problemas de pragas, época de plantio. Então a gente sempre participa desses eventos. Os produtores esperam colher 20% a menos do previsto inicialmente devido à longa estiagem nos meses de maio e junho. Nós temos aquele plantio mais cedo, onde os materiais, os híbridos, as lavouras não sentiram tanto. As colheitas que estão sendo feitas nesse momento estão com rendimento bom, né, de um alto rendimento em geral, pelo que a gente tem visto a campo e conversado com os produtores. O plantio mais do tarde, provavelmente os plantios que avançaram o mês de março já sofreram mais com a seca. Então nesse pedaço plantado em março, aí sim as percas podem chegar a 30%, a gente avalia de 20% a 30%. Né? A seca sempre atrapalha. Esses milho, os últimos plantios aí, eu acredito que nem esse que está no dia de campo, deve ter uma quebra de seus 15% a 20% quebra, com certeza. Produtores, engenheiros agrônomos e técnicos discutiram durante a amostragem de campo os híbridos que mais se adaptaram ao clima e solo sidrolandense. São sementes de alta performance, geneticamente modificadas para cada tipo de área. Então nós temos aqui híbridos, nós temos N materiais híbridos de milho de várias empresas, específico para cada situação. Temos um material para o produtor que quer investir menos, ou tem uma situação de fertilidade um pouco mais fraca, ele tem um material custo menor, automaticamente o rendimento, espera-se um rendimento menor. Assim como temos os materiais com mais caixa produtiva, mais alto teto produtivo possível, mas que também merecem um investimento maior de fertilidade, de injeção de manejo, né, de fungicida inclusive. Então o investimento ele é proporcional ao retorno. Thank you.